levou para construir a arca do Senhor. Mas eu sei que uma ordem do céu desceu, e por ser um homem justo, ele obedeceu também. Sei que a crueldade existia, matava e prostituía, a terra se corrompeu. E viu o Senhor que a maldade multiplicou, e se arrependeu do homem que criou. Porém Noé era escolhido, justo e verdadeiro, graça nele Deus achou. Construiu a arca,